It seems we stood and talked like this before. We looked at each other in the same way then, but I can't remember where or when. Oi, eu tô aqui no Cacho Grande e aqui eu vou mostrar essas aves. São muito interessantes. Esses são os biguás. Aqui eu pude encontrá-los em um grande grupo, de centenas a milhares de biguás, todos reunidos em um mesmo lugar com o mesmo objetivo, a sua alimentação. Normalmente, biguás não formam bandos de tais magnitudes, então pode pensar na pergunta, o que tantos biguás fazem no mesmo lugar? Normalmente, durante sua época de reprodução, biguás formam colônias em árvores, onde irão se reproduzir. Algo interessante é de que são monogâmicos, ou seja, durante uma mesma época de reprodução, o biguá terá uma mesma fêmea. Após sua época de reprodução, todos os biguás dessa colônia vão à procura de alimento, voando em um conjunto, formando o icônico V no céu. Eles formam essa forma devido à sua aerodinâmica, onde com ela eles podem voar de uma forma mais eficiente, mas ainda podendo manter um amplo campo de vista para cada biguá. Outro nome para essa formação é de cordão, e às vezes ela pode chegar a ter centenas de biguás. O que é interessante é que a formação de voo não é só presente nessa espécie, mas também, por exemplo, em patos e gansos, assim como outras aves que voam em bandos. Quando acham uma boa fonte de alimento, os biguás irão se juntar para poderem se alimentar. O que acontece é que cada fonte de alimento não é exclusiva a um único bando de biguás. Então, o que provavelmente ocorreu aqui é que vários bandos de diferentes colônias se juntaram em um mesmo lugar para se alimentarem. Algo interessante que pude observar é que do outro lado da represa ventava muito, embora essa não ventasse. Então, ela estaria protegida. Com isso, além de procurar alimento, potencialmente os biguás procuravam também uma área mais protegida, assim juntando centenas de biguás na mesma pequena região. O processo de sua alimentação é também muito interessante. Assim como outras espécies de aves, os biguás mergulham para poderem caçar. Eles ficam na superfície da água, observando pela presença de peixes. Caso notem sua presença, mergulham e usam sua audição aguçada para achar algum peixe. Porém, ao contrário de outras espécies de aves, como os pinguins, os biguás não utilizam de suas asas para se propulsionarem na água, mas sim exclusivamente seus pés. Possuem membranas entre os seus dedos, assim como os famosos pés de pato. Outra coisa muito interessante é que algumas aves mergulhadoras possuem uma glândula chamada de glândula uropigiana, que libera uma espécie de óleo que permeabiliza as penas da ave, para que as mesmas possam sair da água ainda secas. Porém, os biguás é diferente. Eles não possuem essa glândula, por isso, suas penas se tornam encharcadas quando mergulham. Mas isso é algo bom, já que assim eles podem mergulhar de forma mais eficiente na água para poderem caçar. Caçando, normalmente, peixes, mas também podendo se alimentar de insetos aquáticos, crustáceos e muitas vezes até pequenas cobras. Quando saem da água, as penas do biguá estarão totalmente encharcadas. Então o que é feito é que os biguás irão tomar uma posição onde ficarão com suas asas abertas, para poderem secar mais rápido. Essa é uma cena que muitos já devem ter visto próximos de rios, lagos e às vezes mares, embora não soubessem do que se tratava exatamente. Por fim, algo muito interessante entre as migrações de biguás. Muitas aves aquáticas fazem migrações, normalmente visando a abundância de alimento. Com os biguás, não é diferente. Eles também podem fazer migrações, no seu caso, de regiões mais meridionais do Brasil para países como Paraguai, Uruguai, Argentina e a Bolívia. Por outro lado, é muito importante saber que não há muitos estudos sobre esse assunto, mesmo que os biguás sejam considerados aves comuns. Então, sua rota de migrações ainda não são totalmente estabelecidas nem estudadas. It seems we stood and talked like this before. We looked at each other in the same way then, but I can't remember where or when.
clothes you're wearing or the clothes